Bem-vinda ao canal Play Saúde. Açafrão. Canela. Limão. Escreva nos comentários de que cidade você está vendo esse vídeo. Gengibre. Corte um pequeno pedaço do gengibre e descasque. Passe em um ralador. Adicione 200 ml de água. Adicione também 2 colheres de mel. Leve ao forno e deixe ferver. Depois deixe descansar tampado por 40 minutos.